Balora, você precisa encontrar a Suzy. Baby, eu não me importo com a Suzy. Ela já é bem grandinha. Ela sabe se virar. Eu é que... Good evening. My view, this will be your first visit to this historical landmark. Oi, gente! Eu tenho uma novidade para vocês. Oi, gente! Estão prontos para mais um capítulo de nossa série Delta Run? Certamente que sim! Mas antes, não se esqueçam de deixar o like no vídeo para ajudar o canal e compartilhar em todas as suas redes sociais. E se inscreva também, né, baby? É isso mesmo, Balora. Se inscrevam. Agora, chega de conversa, Balora. Senta aí e vamos jogar. Ei, ei, para trás. Chega mais perto e eu... Cris, ufa, é você? Ei, não me assusta assim, a não ser que queira levar um murro na cara. Enfim, chega de brincadeira. Temos que tentar sair daqui. Afinal, onde é aqui? Não importa. Isso tudo é culpa sua. Tira a gente daqui. O quê? Culpa minha? Eu não tenho culpa de nada. Foi você que me obrigou a entrar naquele armário. Isso não é justo. É verdade. Ela disse, vai na frente, Cris. Droga, ela vai ficar me seguindo. Vai na frente, você. Ai, meu Deus, esquece. Você é lerdo demais. Baby, me segura. Eu vou dar um jump scare nela. Balora. Ou melhor, você vai dar um sorvete pra ela. Não, Balora, eu não vou fazer isso. Droga! Ela disse, ei, Cris, tem alguém acenando para a gente. O que será que ele quer? Como assim? Não! Corre, Balora, corre! Ai, meu Deus! Não! Vai, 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 vai! Balora, desce o escorregador. Rápido. O quê? Vai logo. Oh, não. Ai, meu Deus. Baby, aonde eu tô? Você está no lugar certo. Continua. Ai. Isso não foi nem um pouco legal. Olha, baby, a Suzy. O que é isso? Ela disse, ah, você não morreu? Que bom. Alguma ideia do que é esse lugar? Cheio, é exatamente o que eu tava perguntando. Nem eu. Será que tem alguém lá em cima? Esse jogo tá ficando cada vez mais sinistro. É verdade. Isso são casas? Está escrito, à sua frente há um castelo, abaixo da cidade vazia. Um geyser sombrio emerge dele, perfurando o céu infinito. O poder desse lugar brilha dentro de você. Balora, entra logo no castelo. Mas, Bibi, eu... Vai logo. Droga. Ela disse, um castelo? Por que é que tem um castelo no armário? Isso é uma excelente pergunta, Suzy. Está escrito, bem-vindos, heróis. Quem é você? Disse Suzy. Não se alarmem, não sou seu inimigo. Por favor, deem um passo à frente todos vocês.
Bem-vindos. Eu sou o príncipe deste reino, o reino das trevas. Cris, Suzy, há uma lenda nessa terra. Uma lenda que um dia dois heróis da luz aparecerão e cumprirão a antiga profecia dita pelo espaço e tempo. Por favor, heróis, ouçam meu conto. Muito bem, então. Há muito tempo, uma lenda, sussurrada em meio às trevas, era uma lenda de esperanças e sonhos. Era uma lenda de luz e trevas. Esta é a lenda de Deltarune. Por milênios, luz e trevas viveram em harmonia, trazendo paz ao mundo. Mas, se essa harmonia fosse quebrada, uma calamidade ocorreria. O céu escureceria com o terror. E a terra seria rachada pelo meio. Então, de coração pulsante, a terra daria o seu suspiro final. Apenas então, brilhando com esperança, três heróis apareceriam na beira do mundo. Um humano, um monstro e um príncipe das trevas. Somente eles poderiam selar as fontes, e a harmonia seria restaurada. E o mundo salvo da destruição. Hoje, a fonte das trevas, o geyser que dá forma a essa terra, permanece erguido no centro do reino. Mas, recentemente, outra fonte surgiu no horizonte, e com ela, a harmonia da luz e trevas começam a mudar. Cris e Suzy, obrigada por ouvirem meu longo conto. Acredito de coração que vocês são os heróis da lenda. Que apesar dos inimigos que enfrentarão, os dois possuem a coragem para mudar este mundo. Guerreiros Delta, por favor, aceitariam o seu destino? Bom, se você gostou e quer ver mais gameplay aqui no canal, não esqueça de deixar o seu like e comentar. Um beijo para vocês. Tchau!